Há muitos anos, apareceu na televisão um vendedor ambulante que tocava um violão que, de tão precário, tinha a soma das 6 cordas necessárias. Ficou famoso na época e chegou a gravar discos, mas com o passar do tempo acabou sumindo. Mas teve uma coisa fundamental que ele deixou. Me ensinou que o importante não é o que você tem, mas o que você faz com o que você tem. Ele tinha apenas um violão com uma corda, e foi parar na TV e nas rádios. O mesmo serve para o conhecimento. O importante não é o que você sabe, mas o que você faz com o que você sabe. Alguns têm muito e fazem pouco. Outros têm pouco e usam de tal maneira que acabam inspirando outras pessoas. Esses são, de fato, indispensáveis. O problema é que muitas vezes sabemos um monte de coisas e nem percebemos que sabemos e sabemos como usá-las. Essa é a ideia desse vídeo. Vamos falar a respeito de como nos organizar para atingir nossos objetivos, enfatizando a importância de reconhecer nossos saberes e talentos. Antes de seguirmos adiante, você já sabe. Não se esqueça de deixar seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para receber nossos novos vídeos. Considere que você está envolvido em um projeto pessoal, mas está desanimado diante do desafio que você se propôs. Antes de tudo, parabéns! Projetos grandiosos extraem o melhor que temos e trazem satisfação e sentimento de realização. Mas realizá-los demanda esforço. Sendo assim, o passo inicial para alcançá-lo é contar com recursos e conhecimentos que você já possui, que são como as ferramentas que serão usadas no projeto. O primeiro passo para atingi-lo é definir bem o escopo do que você deseja e relacionar o que você tem, o que não tem e o que tem em quantidade ou qualidade insuficiente para iniciar o projeto. Fazer isso é simples, monte uma pequena tabela. Use-a para fazer um inventário do que seriam os ingredientes necessários para atingir a sua meta. Comece explicando bem a sua meta para você mesmo. Ela não pode ser muito aberta, quanto mais específica, melhor. Se seu objetivo for comprar um carro, não é qualquer carro que você quer, mas com determinadas características, como preço, fabricante, cor, nível de conforto, etc. São essas coisas que vão orientá-lo de forma a compreender o quanto de esforço deverá ser feito para conseguir o que deseja. Da mesma maneira, se você quer ficar mais forte, sua meta não pode ser ficar mais forte. Você precisa especificar quantos quilos de massa muscular você deseja adquirir. Sem essa informação, você pode até ficar mais forte, mas talvez não do jeito que espera. Com a meta bem definida, vamos agora inventariar os recursos. Repetindo, anote detalhadamente tudo o que você tem, o que não tem e o que tem, mas não em quantidade ou qualidade suficiente. Aqui, é importante analisar seriamente o que você tem. Por exemplo, se você perdeu o emprego e está procurando um novo trabalho, escreva tudo o que você fazia, como fazia, para que servia e os resultados obtidos. Considere essa etapa como sendo muito importante. Não menospreze o seu saber. Organize-o. O passo seguinte é priorizar quais ingredientes que você não tem e quais são mais importantes e devem ser buscados primeiro. Nessa priorização, considere não apenas os mais importantes, mas também aqueles que levarão mais tempo para serem alcançados e que, por conta disso, devem ter sua busca iniciada antes dos demais. Feito isso, é importante ter em mente que, para alcançar coisas novas, talvez você tenha de abdicar de algumas coisas que você possui. Por exemplo, para aprender algo novo, talvez tenha de abdicar de alguma atividade rotineira para sobrar tempo para poder se dedicar aos estudos. Se quiser comprar alguma coisa, talvez tenha de vender algo que você possui ou deixar de consumir itens supérfluos para conseguir os recursos faltantes. Em seguida, dentre os recursos que você possui, indica aquilo que você sacrificará pelo projeto e o que entende que é importante e ainda quer manter com você. Por fim, sabendo o que você quer, ou seja, a meta a ser alcançada, os recursos que possui e os que não possui, o que você abdicará e o que quer manter com você, falta focalizar onde empenhar os seus melhores esforços. Para isso, você precisa transformar sua meta em uma sequência de ações ou tarefas e, muito importante, não existe meta ou tarefa a ser realizada sem uma data a ser cumprida. Por exemplo, voltando à ideia de ficar mais forte, já sabemos que a meta não é ficar mais forte, mas conseguir alguns tantos de musculatura, a chamada massa magra. Para atingir isso, divida a meta em tarefas, como por exemplo, consultar especialista em nutrição, consultar especialista em ginástica, estabelecer e iniciar a dieta, estabelecer e iniciar a série de exercícios físicos, etc. Mas não adianta colocar apenas a meta e o prazo final. Se sua meta for conseguir 3 quilos ao final de alguns meses,
você tem de considerar etapas intermediárias de verificação do peso e de saúde. Sendo assim, as metas das etapas intermediárias devem considerar, em vez de ganhar ou converter 3 kg de massa ao final, ganhar, por exemplo, pequenas quantidades por mês. Dessa maneira, você faria um acompanhamento mensal para ver se seu plano está dando o resultado esperado e sempre suportado pela orientação dos especialistas em saúde. E lembre-se, já que você possui alguns saberes e recursos, a ideia é começar os utilizando, pois o ajudarão a dar uma arrancada no começo. Esse avanço inicial vai nos manter animados a continuar nos esforçando a buscar coisas que temos de melhorar ou ainda não temos. Resumindo, estabeleça uma meta bem específica, inventarie seus recursos e o que falta, liste o que propõe a sacrificar e o que faz questão de manter, priorize as etapas mais importantes, transforme cada etapa em uma sequência de tarefas, determine um prazo para atingir a cada uma das etapas intermediárias, faça o acompanhamento periódico para ver se seu projeto não está atrasado e duas coisas muito importantes que ainda não citamos e que fazem toda a diferença. Primeiro, comemore cada etapa atingida para manter o ânimo. Segundo, caso esteja fora do prazo definido, reorganize as atividades e busque o seu objetivo tão desejado. Por fim, colhe os resultados do seu projeto e comemore novamente. Isso funciona. E como você lida com suas grandes metas pessoais? Você as desdobra em pequenas tarefas? Comemora quando atinge etapas intermediárias? O que faz para se manter com ânimo? Conte nos comentários e nos ajude enviando esse vídeo aos seus colegas. Grande abraço e até a próxima!